Pessoal, uma dica aí rapidinho para quem tem essa lavadora RE 110 ou para quem faz a manutenção também, que geralmente acaba acontecendo isso aqui, ó. A mola do pistão, ela quebrou. A gente vai falar, mas por que que ela quebra? O que aconteceu? Essa mola, geralmente ela quebra por ficar muito tempo parada, porque o disco oscilante aqui, ele tem uma parte aqui, uma lateral aqui, que é mais alta, que faz o movimento do pistão. Então pode ser que essa mola que quebrou, ela ficou nessa posição mais alta por um bom tempo, e quando foi usar acabou quebrando. Ou aquele momento que você pega no gatilho, liga, desliga, liga, desliga, liga, desliga, liga, desliga, várias vezes, e com o tempo dá desgaste e acaba acontecendo isso. Até para quem faz manutenção, toma cuidado aí que na hora de fazer o orçamento é sempre bom abrir, se caso tiver alguma dúvida, para verificar